Chegou ao fim no último domingo o Festival de Inverno organizado pela Prefeitura Municipal de Nova Friburgo. E para o secretário de Cultura, Marcos Marins, o evento foi um sucesso. Olha, nosso balanço é muito positivo, foram 17 dias de festival aqui na nossa cidade, né? Foi um desafio, foi uma escolha nossa conseguir organizar uma programação diversificada, uma programação ampla e que o turista que vem, né, participar aqui do inverno, vem pegar um friozinho na serra, possa estar acompanhando uma programação diversificada durante duas, quase três semanas de festival, né? E nós tivemos com cada artista da cidade, levantamos bandas, bandas locais, bandas mais conhecidas, outras iniciantes, grupos de coro, canto coral, grupos instrumentais. As nossas oficinas, né, dos cursos de inverno terminaram com 100 alunos certificados, então tivemos 100 pessoas friburguenses da região participando das nossas oficinas e cursos de inverno. Os nossos shows, né, terminamos essa semana com lotação em todos os shows, em todos os musicais, peças de teatro, conseguimos envolver grupos como o EJA de jovens e adultos, pré-vestibulares sociais. Então, a gente conseguiu diversificar o festival e não só alcançar o turista, não só alcançar um público exclusivo do erudito, como também tivemos bastante público erudito com a nossa parceria com o Instituto Del Arte, mas também conseguimos trazer nesse festival um grupo, um segmento que não participavam, mesmo sendo gratuito, que costumava não ir ao festival. De acordo com o secretário, parcerias com escolas foram feitas e várias atividades foram realizadas em locais abertos. Parceria com escolas municipais, várias crianças participando de eventos infantis e saímos um pouco da logística do teatro, né, interna ao teatro, apesar de ter programação todos os dias no teatro, também diversificamos e fizemos uma programação todos os dias nas praças. Então, no centro de turismo, nas praças dos pontos da cidade. Voltamos com o anfiteatro, que estava fechado desde a tragédia de 2011, né? Voltamos com vários shows, diversificando também Nó Cego, Júlia Vargas, a parte de forró, a parte de samba, a parte de rock. Tivemos uma noite só de rock, uma noite de tributo aos Beatles, uma noite com 9 bandas junto com o Festival Imaginário. Tivemos exposição, fizemos uma das primeiras exposições ao ar livre, ali na Estação Livre, junto com o grupo do Mário Moreira. Recuperamos o painel Cobra, né, intitulado Painel Cobra, que é um painel de 30 anos de idade, e nesse governo conseguimos recuperar esse painel, fizemos quase 40 metros de grafite com grupos, crianças e famílias que aprenderam um pouco dessa arte também, que também é cultura. Para Marcos Marins, com o sucesso deste ano, ele espera um festival ainda melhor para 2018. Então, acho que o balanço é um balanço assim, positivo. Nossas casas, nossos teatros, nossas praças estavam lotados. Conseguimos envolver boa parte da população da cidade. Envolvemos outras instituições, como o Canto Clube Cândido Mendes, como o Instituto Del Arte, como as nossas bandas centenárias. Envolvemos diversos bairros e, claro, o festival é um pouco mais central, mas conseguimos envolver diversos segmentos, diversos grupos artísticos. Então, acho que o balanço do festival, sem dúvida, foi um sucesso e que possa ser muito melhor no próximo ano também.